Se você continuar sendo assim, você verá que após algum tempo eles não terão absolutamente nenhuma escolha. A emoção é uma coisa muito poderosa, não é um truque. Esse é o modo de ser, esse é o modo inteligente de se existir. Sadhguru, você pode partilhar algo sobre como criar boa vontade e administrar as percepções? Então, como criar boa vontade? Eu estava fazendo um programa para uma das maiores, sabe? Realmente uma das maiores empresas multinacionais do mundo. Os 25 principais executivos, é um evento de 2 dias. Eu tinha 9 voluntários comigo. O Isha Foundation é uma organização totalmente gerida por voluntários. E esses 9 voluntários estavam gerenciando tudo para o programa e, no segundo dia, um desses executivos me perguntou, Sadhguru, onde você consegue essas pessoas? Porque elas estão sempre à procura de atrito, sabe? Onde você consegue essas pessoas? Eu disse, você não as consegue, você tem que fazê-las. Como você as faz? Eu disse, você tem que fazer com que elas se apaixonem por você. Ah, como nós fazemos isso? Eu disse, primeiro você deve se apaixonar por elas. Aí eles disseram, ah, eles não nos pagam por isso. Então isso é tudo. Portanto, você não pode criar boa vontade, você tem que exalar boa vontade. Se você oferecer a todos, então isso retorna para você de muitas maneiras. Mas não se preocupe se isso vai voltar para você ou não. Esse deve ser o seu modo de vida. Esse deve ser o seu jeito de ser, que você naturalmente inclua a todos em tudo o que você é. Alguns irão responder, alguns não irão responder, e tudo bem, é a escolha deles. Mas no que diz respeito a você, não há escolha. Você se apaixonou por todos. Quanto a eles, eles ainda podem escolher. Mas depois de algum tempo, eles perderão a escolha. Eles não terão escolha. Se você continuar sendo assim, você verá que depois de algum tempo, eles não terão absolutamente nenhuma escolha. Inicialmente, eles agem como se tivessem uma escolha. Mas depois de algum tempo, eles não terão escolha. Portanto, não tente criar boa vontade. Veja, quando eu digo se apaixonar por algo, tudo o que estou dizendo é que o que você chama de amor é apenas uma certa agradabilidade de sua emoção. A emoção é uma coisa muito poderosa. Embora as pessoas digam tanta bobagem intelectual, ainda assim o mundo é movido pela emoção humana. Sim? Não é mesmo? Quem é eleito ainda é movido pela emoção, não é? Quem é popular no país ou no mundo ainda é movido pela emoção, não é? Pessoas que você nunca viu, elas são as pessoas por quem você está apaixonado. Por favor, veja. Sim? Você vê um Amitabh Bachchan, ou um Tendulkar, ou um Brad Pitt, ou alguém, ou talvez Angelina Jolie, me desculpe. Você se apaixona por gente que você nunca viu. Por quê? Essa é a natureza de sua emoção. Portanto, emoção é uma ferramenta poderosa. Então, se você conseguir manter uma doçura constante em sua emoção, você se apaixona por tudo ao seu redor. Se você for assim, as pessoas não têm escapatória. Elas se apaixonarão. Não é um truque. Esse é um modo de ser. Esse é um modo inteligente de existir. Pois, quer se apaixonem por você ou não, a sua vida é muito agradável e doce. Se alguém te ama ou não, não faz diferença. É apenas o fato de você estar amando que torna a sua vida muito agradável. Então, boa vontade, não existe truque para criar boa vontade. Isso é chamado de astúcia, sabe? Não existe truque. Você simplesmente seja assim. Aqueles que respondem irão responder, aqueles que não, não. Qual é o problema?